Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Meu nome é Marconi Braga, sou o diretor-geral do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais e hoje serei o mediador desse último módulo do Encontro Técnico Tribunal de Contas e os Municípios Mineiros em 2021. O Encontro Técnico é um evento tradicional em que o Tribunal de Contas, cumprindo aí o seu papel pedagógico junto aos municípios mineiros, leva o seu corpo técnico para fazer palestras e treinamentos nas cidades de Minas Gerais e regiões do estado, principalmente nesse momento, em 2020 e 2021, em razão da pandemia, estamos realizando esses encontros técnicos de forma virtual. É importante destacar um breve histórico sobre esses encontros técnicos que acontecem aqui no Tribunal de Contas há um pouco mais de uma década, principalmente a questão que envolve a mudança na administração pública e as novas legislações que vão surgindo. E daí os órgãos de controle eles têm que se preparar também em face também de mudar a forma de fazer esse controle da administração pública. Mas a principal ideia do Tribunal de Contas é principalmente cumprir o que determina a Constituição do Estado, lá no seu artigo 180, de fazer esse papel, no sentido pedagógico de orientação. Né? Há uma determinação na nossa Constituição Mineira e o Tribunal de Contas vem fazendo esse papel dentro da lógica da orientação, depois da fiscalização e, por último, se for o caso, a respectiva punição ou responsabilização. Esses encontros técnicos que estão sendo realizados em 2021, esse de hoje é o de número 7 e nós tivemos os outros ao longo do ano, cada um abordando uma temática diferente aí, de acordo com o interesse dos jurisdicionados. Nesse sétimo módulo, o Tribunal de Contas, junto com a equipe que está aqui hoje, os nossos palestrantes, vai abordar o tema aí, conhecendo os sistemas do TCMG, os principais e que são muito utilizados pelos jurisdicionados, né? O SISOP, o SICOM e também o KPMG. Nesse momento, eu apresento de uma vez para todos que estão aí participando desse nosso webinário, os nossos palestrantes de hoje, com quem terei a honra de dividir essa mesa aqui, nesse último encontro técnico de 2021. O analista de controle externo do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, Felipe Figueiredo da Conceição, graduado em Ciências Contábeis pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Ele é integrante da Coordenadoria de Desenvolvimento do SICOM. Seja bem-vindo, Felipe. O analista de controle externo do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, Sandro Miguez, meu contemporâneo de Tribunal de Contas e que divide comigo aí já há quase 3 décadas aqui na casa, é gerente do projeto SISOP, do Tribunal de Contas. Ele faz parte integrante da Coordenadoria de Desenvolvimento do SISOP, é bacharel em Engenharia Civil pela FOMEC e tem aí a pós-graduação em controle externo pela PUC Minas, em Direito Social pela Ana Mages e em avaliação e perícia pela FEAMIG. É também especialista em auditoria em obras públicas pela PUC Minas Gerais. Seja bem-vindo, Sandro Miguez. E o terceiro palestrante dessa manhã nossa de segunda-feira, o coordenador de auditoria de atos de pessoal do Tribunal de Contas de Minas Gerais, Fabiano Murilo Melo, graduado em Direito pela Faculdade Pitágoras. É especialista em Direito Constitucional pela Universidade Anhanguera e em Direito Público pela Rede Damásio de Jesus. Seja muito bem-vindo, Fabiano. Pois bem, além dessa questão de apresentar os nossos palestrantes, eu quero também dizer aqui a grande satisfação que é ter vocês aqui nesse nosso encontro técnico de hoje, principalmente pela qualificação de cada um de vocês nesses sistemas que vão aí está sendo mostrados, apresentados e também vamos aceitar aí o debate, as perguntas dos jurisdicionados que estão participando nesse dia. Registro também aqui o apoio e a parceria muito profícua que temos com a Associação Mineira de Municípios nesses encontros técnicos. Pois bem, dando início aí aos trabalhos, eu vou passar a palavra então para o servidor Felipe Figueiredo da Conceição, para falar sobre o nosso sistema e o SICOM, mas apenas com 1 minuto, Felipe, para fazer um breve mencionamento aqui, uma breve reflexão daquilo que quando cheguei aqui na casa nós tínhamos a entrega da prestação de contas em papéis,
lá no final da década de 90, depois, aliás, em meados da década de 90, depois no final da década de 90, em 99, 2000, antes do chamado CIP, que era uma entrega que era feita a prestação de contas em disquete, depois CD. Aí, no ano de 2000, o Tribunal de Contas de Minas Gerais foi o primeiro Tribunal de Contas do país a receber a prestação de contas pela internet, através do sistema chamado, na época, de SIACE. E depois, o substituto do SIACE, que é o nosso SICOM, né, que você vai abordar aí dentro dessa breve histórico que falei aí sobre os sistemas e como a Casa evoluiu ao longo do tempo, principalmente para se inserir aí no ambiente virtual e no ambiente da internet e da tecnologia, que é um caminho sem volta para todas as organizações, sejam públicas ou privadas. Pois bem, Felipe, com a palavra. Bom dia a todos, meu nome é Felipe, eu trabalho na coordenadoria do SICOM, estou lá desde 2019 e, como o diretor mencionou, sempre ouço falar dessa transformação que o SICOM realizou, né, no nosso... na nossa forma de apreciar a conta, analisar os dados e realizar as atividades do tribunal. Eu vou fazer uma breve apresentação sobre o sistema. Deixa eu compartilhar. Então, conhecendo o sistema do os sistemas do Tribunal de Contas, SISOP, SICOM e KPMG. A apresentação, a gente vai passar por um breve histórico, vou estar falando também da composição do SICOM, os módulos que entregam o sistema, pontos de atenção que a gente pede ao jurisdicionado e os produtos são gerados a partir desses dados remetidos ao SICOM. A introdução. Implementado em 2011, a partir da resolução número 7 do mesmo ano, o Sistema Informatizado de Contas dos Municípios é o sistema pelo qual o Tribunal recebe, organiza e disponibiliza informações relativas à execução financeira, orçamentária, operacional e patrimonial de seus jurisdicionados. Ou seja, o SICOM ele é um sistema do Tribunal. Então, cada jurisdicionado, cada prefeitura possui seu próprio sistema de contabilidade, seus próprios sistemas de controle e esses dados são extraídos desses sistemas próprios e enviados ao SICOM, que recebe, organiza e disponibiliza. Com dados extraídos dos próprios controles contábeis do município, o SICOM constitui hoje a principal base de dados utilizada pelo Tribunal em todo o seu exercício fiscalizatório, gerando relatórios que não apenas pautam as análises realizadas pelos diversos setores da Casa e a emissão de certidões, mas que alimentam sistemas como PCA Análise, acompanhamento da LRF, fiscalizando com o TCE, dados abertos e aplicativo Lupa de Minas. Como dá para perceber, os dados encaminhados ao SICOM originam vários produtos do Tribunal, inclusive a prestação de contas anual e o acompanhamento da Lei de Responsabilidade Fiscal. É, portanto, importante ferramenta para ampliar a transparência da gestão pública, modernizar as práticas contábeis, auxiliar os gestores nas tomadas de decisões e estimular o exercício da cidadania por meio do controle social. Então, o SICOM é importante ferramenta de controle e de transparência. Quando a gente trata aqui de modernizar as práticas contábeis, estamos falando que o SICOM está sempre alinhado, ou tenta estar sempre alinhado às melhores práticas contábeis. Então, está sempre acompanhando os manuais de contabilidade aplicada ao setor público, o manual de demonstrativos fiscais, sempre as versões mais atuais. E a partir dos relatórios gerados pelo SICOM, é possível, né, o gestor tome suas decisões, estimula o controle social. Então, são relatórios que são disponibilizados para qualquer interessado, que pode baixar esses relatórios em vários tipos de formato, PDF, Excel, e fazer suas próprias análises do município que bem entender, o órgão que bem entender. Os dados disponibilizados pelo SICOM são encaminhados pelos próprios órgãos da administração direta e indireta municipal durante todo o exercício financeiro, sendo dividido a partir dos módulos indicados na Instrução Normativa 3 de 2015. Esses dados eles são de responsabilidade do jurisdicionado. Então, esses são dados que são extraídos
dos sistemas de cada jurisdicionado, estruturado no formato dos nossos módulos, né, e encaminhados ao SICOM. Todas as remessas encaminhadas ao SICOM são automaticamente validadas pelo sistema a cada novo envio, a fim de garantir a qualidade e a coerência de todas as informações prestadas. O SICOM ele possui algumas validações mais simples, validações mais complexas, que tentam manter ali um mínimo da qualidade da informação. Por exemplo, posso citar um confronto entre saldo final de um mês e saldo inicial do mês seguinte, e desde validações mais complexas entre empenhos e contratos, entre crédito e execução de despesa. A estrutura do módulo que compõe o SICOM é estabelecida anualmente a partir dos layouts publicados pela Coordenadoria de Desenvolvimento do SICOM no portal do sistema. Cada um dos módulos, então, é dividido em diferentes arquivos que tratarão de assuntos específicos a partir dos números de registros indicados pelo tribunal. Ou seja, anualmente o tribunal ele publica esses layouts, né, na forma em que os dados devem ser estruturados e encaminhados ao tribunal por meio do sistema. Já as regras de validação são definidas a partir dos documentos de especificação, os quais também são disponibilizados anualmente pela coordenadoria do SICOM no mesmo portal. Então, são dois tipos de documento: o documento onde a gente trata dos layouts, da forma que os dados são estruturados, e o documento das especificações, que são os documentos que basicamente vão tratar das validações. Atualmente, são recepcionados dados de 2.123 órgãos municipais. Então, dá para perceber a quantidade e o volume de dados que o SICOM recebe. Composição do SICOM. O SICOM ele pode ser dividido em três fases: remessa, consulta e análise. Quando estamos tratando do SICOM remessa, estamos tratando dos layouts, dos dados exportados, aquelas versões anuais que são atualizadas tanto dos layouts como das validações, e é uma interface do sistema que se manifesta entre tribunal, pela coordenadoria do SICOM, e jurisdicionado. Então, quando eu falo de remessa, do SICOM remessa, a gente está falando de extração de dados, aqueles dados brutos, na estrutura determinada no layout. A próxima fase do SICOM seria o consulta, que é onde, a partir desses dados brutos, estruturados, geramos informações, desenvolvemos inúmeros tipos de relatório. Então, nós temos relatórios estáticos, temos, possibilita consulta por município e exercício. Ele é disponibilizado, esses relatórios são disponibilizados tanto para o público interno como para o público externo. Em regra, são basicamente os mesmos tipos de relatório, só que um layout diferente na hora de disponibilizar. E a última fase seria o SICOM análise, que seria a análise desses relatórios gerados a partir dos dados enviados pelos municípios. Então, aqui nós temos assim os nossos sistemas mais importantes, que são o PC Análise, que foi implementado a partir de 2014, onde é feita a prestação de contas dos municípios. O LRF, que é o acompanhamento dos índices, né, do RREL, do RGF. Aqui também são feitos vários cruzamentos de dados pelo Suricato. Posso citar, por exemplo, o acompanhamento dos recursos transferidos na pandemia, emendas parlamentares. Então, é possível confrontar bases diferentes da União com a base do SICOM, base do Estado com a base do SICOM. E também aqui é feito várias análises no plano anual de fiscalização, como foi feito, por exemplo, com o Fundeb, comparação entre receitas repassadas pelo fundo e reconhecidas pelos municípios. O remessa ele é regulamentado pela Instrução Normativa 3 de 2015, com acréscimo da Instrução Normativa 2 de 2017, que acrescenta os prazos de substituição na 3 de 2015. A LRF, análise, que a partir de 2018, ela é regulamentada pela N3 de 2017, e a PCA, a prestação de contas anual, a partir de 2017, é regulamentada pela Instrução Normativa 4 de 2017. Módulos do SICOM. Então, os módulos é o meio pelo qual os dados chegam ao sistema. Então, eles são estruturados em arquivos e registros e utilizam as tabelas e códigos padronizados. Essas tabelas são de natureza de receita, natureza de despesa, fonte e destinação de recursos, as tabelas de compatibilização de natureza com fonte e o plano de contas, o PCASP do TCE, que é,
basicamente o PECASP estendido publicado pela STN com alguns ajustes. Todas essas tabelas são tabelas, né, que quem é contador, quem acompanha a contabilidade, conhece, são tabelas que seguem um padrão nacional, atendendo a alguma especificidade de cada município ou estado. Exceto aí a fonte de destinação de recursos, com a tabela do tribunal, mas que está sendo migrado também a um padrão nacional unificado. Todos esses arquivos são disponibilizados no portal do SICOM, na página do SICOM, e também uma busca rápida no Google, portal do SICOM, é fácil achar. O primeiro módulo que a gente vai abordar é o módulo, tentando seguir uma sequência lógica, seria o instrumento de planejamento, o IP, é um módulo que trata basicamente LDO, PPA e LOA, então planejamento do município, como o nome já sugere, é o responsável pelo envio ao chefe do executivo, esse arquivo é enviado anualmente, o prazo é até 31 de janeiro desse referência, então o IP de 2021 deveria ter sido enviado até 31 de janeiro. Possui 14 arquivos. É uma observação. Eventuais inclusões de programas, ações e unidades orçamentárias devem ser feitas por meio do módulo Inclusão de Programas, AIP. Esse módulo AIP é um módulo que tem por finalidade fazer alterações no IP. O acompanhamento mensal já é um módulo maior. É um módulo onde, de fato, vai ser encaminhado mensalmente a execução orçamentária do município. Então, aqui a gente está falando de execução da despesa, a execução da receita, estamos falando de convênio, estamos falando de licitação, então, frotas. Então, são 46 arquivos, é um módulo maior e mais complexo. O responsável pelo envio é o gestor de cada órgão e entidade, então, Câmara, Prefeitura, Autarquia, Fundação, RPPS, Empresa Estatal Dependente. Mensalmente ele deve ser enviado, e ele é enviado até o último dia do mês subsequente. Observação, o envio dos textos das leis e decretos de alteração orçamentária por meio do módulo legislação de caráter financeiro. Então, o módulo LCF, que é o legislação de caráter financeiro, é um módulo através do qual é enviado o PDF dos arquivos que tratam de leis e decretos citados no AM. Então, se no AM foi informado um decreto de abertura de crédito, por exemplo, esse PDF desse arquivo, desse decreto, também deve ser enviado no módulo do módulo LCF. Isso seria uma das validações do sistema. Sempre que citado uma lei, sempre que informado uma lei, um decreto, esse arquivo tem o sistema certifica que esse arquivo foi enviado. O balancete contábil, aqui a gente está tratando das contas contábeis do município, as contas patrimoniais, contas de execução, de controle. Então, o responsável pelo envio é cada gestor de cada unidade, é uma periodicidade mensal. Prazo de envio até o último dia do mês subsequente, é a mesma frequência do AM. Passou a ser enviado ao tribunal a partir de 2015 e possui 4 arquivos. Apesar de parecer pouco arquivo, mas são os arquivos que trazem a movimentação das contas contábeis dos municípios. Então, é bastante informação, bastante dado. Temos também as demonstrações contábeis aplicadas ao setor público, que a gente está tratando do envio das demonstrações, balanço orçamentário, balanço financeiro, balanço patrimonial, DVP. O responsável pelo envio, são duas modalidades, uma a isolada e a consolidada. Então, a isolada é enviada pelo gestor de cada entidade e o prefeito, além da demonstração isolada da prefeitura, ele encaminha a consolidada de todo ente. Uma periodicidade anual, o prazo de envio até 31 de março do exercício subsequente, possui 7 arquivos, mais 15 anexos no formato PDF. Aqui a gente está falando esse arquivo PDF quando o formato for no consolidado. Então, seria só o chefe do executivo que encaminha. Ou a parte dos anexos em PDF. Outros módulos, o SICOM também recebe, que é a folha de pagamento e o SISOP, que vão ser abordados pelos colegas nas próximas apresentações. Substituições. Então, a Instrução Normativa 3 de 2015, ela traz alguns, algum
alguns prazos pré-estabelecidos que o município pode, o jurisdicionado pode alterar, substituir a remessa de dados. Então, são prazos que voluntariamente o município, o jurisdicionado, ele pode acessar o sistema e reenviar seu arquivo. É, claro que a partir sendo identificado uma divergência, uma inconsistência, o jurisdicionado acessa o sistema e pode fazer a troca, a substituição dos dados. É importante observar esses prazos para que evite futuros pedidos de substituição. Então, nós temos aqui o instrumento de planejamento, que o prazo de envio seria até 31 de janeiro. Então, o jurisdicionado teria do dia 1º ao dia 20 de fevereiro para fazer a substituição do arquivo, do módulo, por iniciativa própria, só entrar no sistema e trocar, e fazer a substituição. O acompanhamento mensal é um arquivo mais complexo, então a gente possui duas formas de substituir, uma mensal, então todo mês, dia 8 ao dia 17, o sistema fica aberto para substituição, ou seja, uma remessa de outubro, que deveria ser enviada até novembro, até o final de novembro, poderá ser substituída do dia 8 a 17 de dezembro. Também temos o prazo bimestral. Então, no segundo mês, após o bimestre, do dia 21 a 28, o sistema também fica aberto para o jurisdicionado fazer a substituição do AM do bimestre. Ou seja, em dezembro, do dia 21 a 28, o sistema estará aberto para a substituição do quinto bimestre. As demonstrações contábeis aplicadas ao setor público, elas são enviadas até 31/3 do exercício seguinte, e após isso, ela ainda fica 10 dias úteis para o sistema aberto, para identificar algumas inconsistências, o município possa fazer a alteração. O ajuste ele é feito na remessa em que for verificada a inconsistência. Ou seja, identificado um valor, uma divergência no passivo, no ativo, no mês que foi identificada, o município faz o lançamento contábil e ajusta o valor. Alguns pontos de atenção que a gente aproveitou a oportunidade para colocar aqui para o jurisdicionado. Substituições intempestivas. Até o final de setembro de 2021, foram analisados 2.571 pedidos de substituição pela equipe do SICOM. Ou seja, pedidos de substituições fora dos prazos estabelecidos pela instrução normativa de 2015, aqueles prazos que eu abordei no slide anterior. Então, atenção àqueles prazos, que são bastante oportunidade para substituir e corrigir dados. Qualidade dos envios dos dados, divergência de informação em relação à contabilidade municipal. O SICOM ele deve ser um espelho da contabilidade, do sistema de contabilidade do município. Então, as informações elas têm que ser convergentes e não divergentes. Dados incompletos e ou incorretos. Classificação de receitas e despesas em desacordo com o plano de contas e as naturezas de despesa. Consequência, reflexo nos índices de aplicação, educação, saúde pessoal, computado para fins de certidão e prestação de conta. Ou seja, uma receita classificada de forma equivocada, ela pode impactar a receita corrente líquida, que vai impactar um índice de despesa de pessoal ou uma despesa também classificada numa natureza de despesa errada, pode impactar um índice de aplicação em saúde ou educação, que vai repercutir na emissão de uma certidão, que vai repercutir na prestação de conta do prefeito. Não vinculação de empenhos aos respectivos processos de licitação e contratos. Ausência de dados no aplicativo Lupa de Minas e no fiscalizando com o TCE. O que seria isso? O município ele informa um contrato, mas não informa a execução desse contrato. No empenho, quando vai executando a despesa daquele contrato, no empenho, o município ele pode informar, ele deve informar. Se aquele empenho é vinculado a algum contrato, ele tem que informar esse contrato para que o sistema faça o link e possa ser controlada a execução do contrato. Então, atenção na hora dessa informação. Acompanhamento das mudanças em layouts e entendimentos do tribunal. Um exemplo mais recente foi a padronização do cômputo dos índices de manutenção e desenvolvimento do ensino com o disposto no manual de demonstrativos fiscais, anexo 8 do REREL,
disponível no site do Tesouro Nacional. O que mudou, né? A apuração do índice de aplicação de ensino não engloba mais o valor da contribuição ao Fundeb, realizada pelo município, apenas o valor de efetiva aplicação do valor recebido. Além disso, há ajustes a partir do resultado líquido das transferências do Fundeb. Esse foi um exemplo que ocorreu mais recentemente, que foi a nossa padronização dos nossos relatórios do gasto com ensino com o MDF. O que mudou, né? Até 2020, todo o valor que o município repassava ao fundo já era considerado como aplicação em saúde, em educação, desculpa. A partir de 2021, com a padronização com o MDF, não basta que o município faça a contribuição ao fundo, né? O que é reconhecido como despesa em educação é o valor efetivamente aplicado, além do reflexo do resultado das transferências do Fundeb, o valor que o município recebe é maior do fundo ou o valor que ele recebe é menor. Isso também vai refletir no índice de aplicação de educação. Isso é um ponto, um exemplo que a gente pegou, mas que deu para perceber que os municípios estavam atentos a isso pelo feedback que a gente recebeu. Nova redação da instituição normativa sobre a manutenção e desenvolvimento do ensino, em trâmite no tribunal. A instituição normativa 13 de 2008, que trata do MDE, né, da aplicação em manutenção e desenvolvimento do ensino, está sendo atualizada para convergir para o padrão adotado pelo MDF. Benefício da implementação do SICOM. Por receber informações durante todo o exercício financeiro, o SICOM permite que o TCE exerça o trabalho de controle constante e conheça as especificidades e a realidade de cada um dos órgãos e entidades municipais fiscalizadas. O SICOM, como ele recebe mensalmente os dados, ele consegue atuar de uma forma mais tempestiva no controle externo. Por ser canal único e consolidado de remessa de dados, evita a duplicidade de informações e diminui o custo de controle pelo poder público. Aqui é importante deixar claro que, num futuro breve, o objetivo é que esse canal único ele seja a nível nacional, que o SICOM e o SICONF da STN compartilhem a mesma base de dados. Melhora a qualidade das informações analisadas pelo TCE, uma vez que os dados informados são confrontados entre si, a partir de regras de validação estabelecidas no sistema, relatório com mensagens de erro, e pré-analisadas após o recebimento das remessas, relatório com mensagens de advertência. São aquelas regras que o SICOM possui de validação. Então, o SICOM, ele próprio já faz um pré-tratamento da informação, né, gerando mensagem de alerta, advertência, apontando riscos e ajudando o controle externo. Permite cruzamento de dados, tanto para gerar relatórios mais completos no próprio SICOM, quanto para alimentar outras ferramentas de controle, como cruzamento de dados elaborados pelo Suricato, dados abertos, aplicativo Lupa de Minas. Então, o SICOM ele apresenta uma base de dados muito grande, que permite vários cruzamentos de dados. Então, como eu já citei, cruzamento de dados em relação ao Portal da Transparência da União, do Estado, né? Pode apontar vários indicativos, que é muito utilizado e muito trabalhado pelo Suricato. Permite que órgãos como a Fundação João Pinheiro, Ministério Público Federal e Estadual, o Fundo de Desenvolvimento de Educação, utilizem a base de dados do SICOM em suas respectivas áreas de atuação. Então, o MP ele usa, assim, o SICOM, ele consulta empenhos nas suas atividades fins. Existem validações entre o SICOM e o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o sistema, né, entre SICOM e SIOP, e é um sistema que é utilizado também fora do tribunal. Por fim, aqui, vou apresentar alguns produtos que nascem do SICOM, né, têm origem nos dados enviados ao SICOM. Então, os dados dos municípios, dos jurisdicionados, chegam ao SICOM através dos módulos especificados pela coordenadoria do SICOM. A partir daí, esses dados são processados e geram diversos produtos, como o aplicativo Lupa de Minas, o portal Fiscalizando com o TCE, que são sistemas que qualquer interessado pode ter acesso, um produto de transparência,
O PCA, PCA análise, onde é feita a prestação de contas do município, a LRF, eletrônico, onde é feito o controle do RGF, dos índices de pessoal, educação, por aí vai. As certidões, emissão de certidão, o KPMG, SISOP, que vão ser tratados mais à frente, e os dados abertos. Então, como a gente consegue observar, o SICOM, ele, a partir daquela gama enorme de dados que o SICOM recebe, ele gera diversos produtos que são utilizados tanto com o público interno quanto com o público externo do tribunal. Ficando alguma dúvida, né? Nós temos os três canais aqui para que seja sanado através de CRJ, muito já utilizado pelo jurisdicionado. É só identificar no o sistema SICOM, que cai na coordenadoria, o fale com o TCE ou através da ouvidoria. Sugerimos o CRJ, que já é bastante até utilizado pelo jurisdicionado, não só para dúvida, né? Mas também é onde é encaminhada muita sugestão que a gente sempre avalia e tenta aplicar na medida do possível. Então, eu agradeço a atenção de todos. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Felipe, pelas importantes informações prestadas aí a respeito do SICOM e destacamos aí que, ao final, as perguntas serão dirigidas, que já temos aqui no chat algumas questões acerca do SICOM, mas vamos deixar para o final para direcionar essas perguntas aos três palestrantes. Muito obrigado aí pela palestra, Felipe. Pois bem, dando sequência ao nosso encontro técnico que trata aí dos sistemas importantes para os jurisdicionados do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, eu passo a palavra para o nosso colega e servidor do Tribunal, Sandro Miguel de Souza, que vai discorrer aí sobre o SISOP. Com a palavra, Sandro. Olá, muito bom dia a todos. Eu vou publicar aqui a minha apresentação, só um momento, por favor. Muito bem, acredito que vocês já estão vendo aí a apresentação, correto? Só um momento. Muito bem, gente. Mais uma vez, muito bom dia a todos. Eu gostaria de iniciar fazendo um agradecimento, né, a essa oportunidade e a confiança, né, depositada em ter sido convidado para participar desse evento como palestrante, tá? E eu faço isso diretamente aqui ao diretor Marconi, estendendo esse agradecimento aos gestores que concluíram por minha indicação, tá? Eu confesso que eu fiquei muito confortável, Marconi, ao saber que você seria o mediador, afinal, você foi o principal patrocinador do projeto que deu origem ao sistema SISOP. É isso mesmo, lá no início de 2019. Muito bem, o sistema hoje já está pronto, funcionando, o portal está no ar desde janeiro desse ano. E obviamente, eu também não posso deixar aqui de reconhecer e destacar, né, o competente, o generoso trabalho que é a equipe de comunicação e, sobretudo, da Escola de Conta, nos oferece. Com certeza, sem essa participação importantíssima, esses eventos não seriam viabilizados. Tá ok? Bom, antes de entrar exatamente no tema para que eu fui chamado, eu gostaria de dizer que, em todas as oportunidades que eu tenho falado aí nos eventos que o tribunal me convida para participar, que é muito importante destacar a natureza e a peculiaridade do trabalho nosso de servidor público, né? A palavra é servidor, né? Todos nós aqui do tribunal, e a maioria, eu acredito, de todos que estão aqui nos ouvindo, né, nós somos servidores, na essência da palavra. E eu ficaria, confesso aqui, muito satisfeito se ao final desse evento
a gente saísse daqui com mais convicção ainda dessa importância desse trabalho, né? De que nós servidores, somos cidadãos com prerrogativas e obrigações peculiares, né? Especiais, né? Quais sejam, né? Zelar pelo bom uso da coisa pública. E no contexto desse evento, mais ainda, né, gente? Afinal, temos aqui, eu acredito, que uma grande massa de controladores. Se não, Sandro, por força... Pois não. Santos, só um minuto. Será que você pode abrir o módulo da apresentação? Porque está aparecendo aí a tela ainda um pouco pequena. Se abrir no módulo da apresentação, talvez o pessoal possa ver melhor. Pode ser? Ok, pode sim. Só um minuto. Só um minuto. Deixa eu ver, eu acho que a tela... Qual tela? Qual tela vocês estão vendo aí? A da tela da apresentação? Estava vendo as duas, Sandro. Você pode passar para aquela que estava com escrito, só para abrir, aí visualizar melhor. Agora está certo? Sim. Ok. Deixa eu só... É porque eu estou trabalhando com duas telas. Continua sendo ela apresentada? Oi, Santo. Tá ainda no início, né? A primeira tela sua. Exato, exato. Exatamente. Tá. Não, é isso mesmo. Então, vamos lá. Vamos dar sequência aqui, tá? Bom, então gente, é nesse contexto aí que a gente quer iniciar a nossa fala de trazer, assim, um compartilhamento com vocês, porque, no final das contas, como é que são construídas as ferramentas que a gente disponibiliza para vocês? Através da captura dos bons exemplos que a gente vê no exercício que vocês fazem aí da profissão de vocês, né? Que lidam dia a dia com as dificuldades de fazer a gestão pública. Tá? Então, na verdade, vira um círculo virtuoso. A gente aprende com vocês, transforma esse aprendizado em ferramenta e devolve isso como uma ferramenta para vocês usarem no dia a dia e também para o cidadão poder acompanhar tudo o que acontece na administração pública. Bom, então vamos iniciar aqui a apresentação propriamente do sistema SISOP. Bom, brevemente nós vamos conceituar aqui o que é o SISOP, para que ele serve, os seus principais benefícios e, obviamente, os resultados que já foram alcançados. O sistema, pelo próprio nome, né, é um sistema de serviços, de informações de serviços de engenharia e de obras públicas do Estado de Minas Gerais, e ele é concebido para receber dados estruturados e alguns documentos relativos às despesas com essas obras de serviços de engenharia. Tá? Isso, e obviamente, né, disponibilizar essas informações com ênfase na transparência, tá, e no controle social. Resumindo, a gente coleta dados, esses dados aglutinados geram informações, o acesso a essas informações geram conhecimento, e é esse conhecimento que vai permitir a nós, ao gestor e ao cidadão, tomar as decisões que lhe cabem. Tá? Ou seja, tomar decisão sem conhecimento, gente, é fazer um voo às cegas. Não é interessante para ninguém, né? Então, resumindo, o SISOP é uma ferramenta, né, para recebimento de dados e entrega de informações, para gerar conhecimento e, óbvio, permitir a tomada de decisões cada vez mais assertivas. Fazendo de maneira um resumo aqui, bem breve, as informações que são publicadas no portal SISOP são relativas a editais, a licitação, a contrato e a obra. Lembrando aqui, gente, que o grande sistema do tribunal, conforme consta, constitui, né, da apresentação do Felipe, é o SISOP. O SICOM é um módulo que foi acoplado, digamos assim, a essa grande nave-mãe que é o SICOM. Tá? Por isso mesmo, vocês estão, acredito, estão vendo na tela aí, a fonte de dois assuntos importantes apresentados no portal, que é a licitação do contrato. Esses dados são extraídos das remessas do módulo AM do SICOM. Para poder disponibilizar dados mais completo quando o assunto trata de obra civil de engenharia, nós inserimos aos módulos já existentes no SICOM o módulo edital e o módulo obra. O módulo edital,
que traz as fases iniciais e tem prazo de remessa logo após a publicação, são 5 dias úteis, e o módulo obra, onde traz dados específicos da execução dos contratos. Sobretudo medições, fotografias, a situação da execução do objeto e aí por diante. Muito bem. No ambiente de controle interno, controle social e da execução das tarefas de vocês no dia a dia, o que, que é importante saber? Como é que esse sistema, essa ferramenta vai poder ajudar vocês a executar as tarefas suas? Bom, eu destaquei aqui três pontos só, e vamos lá, verificar a conformidade dos processos de contratação, né, frente e a regular execução, né, dos seus objetos, frente às condições pactuadas nos contratos e nas regras dos editais, tá, aferir a correção dos dados que estão sendo enviados, tá, assim como dos documentos também, e permitir ações preventivas para mitigar potenciais riscos. Eu gostaria de trazer aqui. Nessas últimas experiências dos eventos tribunais, existem algumas palavras que volta e meia frequentam as preocupações dos gestores que têm oportunidade de falar nesses eventos. Eu destaquei aqui algumas. Risco, tomada de decisão, tranquilidade, prevenção, problemas ao fim da gestão. Olha, a resposta para essas inquietações estão em vocês, que fazem esse trabalho, e, sobretudo, nos colegas do controle interno. São ações de vocês feitas com base em tudo aquilo que a gente oferece, é que pode deixar a gestão com maior tranquilidade de que está fazendo a coisa certa no momento certo, ok? Então, mais adiante, eu vou dar alguns exemplos aí dessas três possibilidades que a ferramenta SISDOP entrega, tá ok? Antes disso, eu queria colocar aqui algumas convenções e premissas adotadas para o SISDOP, que seguem praticamente o mesmo padrão do sistema principal, que é o SICOM. Primeiro, de impor o menor número possível de travas para recebimento. A gente quer receber, gente, as informações conforme elas são geradas aí no município. O Felipe já falou, as informações entram nos sistemas de vocês, são capturadas, convertidas no formato disponibilizados através dos layouts e recebidas nos sistemas aqui do tribunal. Tá? Um outro dado muito importante e que tem uma ligação direta com a qualidade da informação, também já falado anteriormente, é que as informações são apresentadas no portal SISDOP da maneira exata que elas são recebidas. Então, todo o tribunal, vocês ao acessarem e o cidadão vão ver exatamente os dados da maneira que vocês enviam através dos nossos módulos, ok? Um outro ponto importante é que o instrumento referencial do portal SISDOP é o contrato. Eu digo isso porque parece simples, gente. Definir uma obra não é algo tão corriqueiro. Olha que a gente trabalha nessa área há muito tempo. Mas por que essa dificuldade? Porque a gente pode ter, por exemplo, uma obra que é edificada através de um conjunto de contratos e também podemos ter ao contrário, né? Um contrato dando origem a diversos empreendimentos, a diversas obras, como, por exemplo, manutenção dos prédios públicos. Tá? Então, a gente adota o contrato como referencial, até porque é no contrato que estão as informações mais importantes que é sempre objeto da nossa análise, tais como prazo, condições de pagamento, preço e assim por diante. E outra coisa, quase que lógica, que as informações são demandadas obedecendo a cronologia dos fatos. Acho que não poderia ser mesmo diferente. Muito bem. O portal, eu não vou navegar por ele aqui, eu acho que não seria o mais adequado. Eu só quero alertar que ele é dividido em dois ambientes. O que a gente chama de painéis de controle, tá? E um ambiente de relatórios. O ambiente de painéis de controle, ele vai mostrar vários gráficos, tá? Resumindo, para que ali possa ser despertado o interesse inicial por algum assunto, e à medida que o interesse vá surgindo, o usuário pode ir, através de cliques sucessivos, pegando um detalhamento progressivo daquele tema que ele pretende pesquisar. E
o ambiente de relatório é um ambiente muito parecido com o que vocês provavelmente já conhecem lá do SICOM, tá ok? Bom, o acesso é feito pela página do tribunal, essa janela aí em vermelho, tá? Aqui, ó. A gente clica e escreve, vocês já sabem o nome do sistema, SISOP, não é isso? E ela vai dar acesso ao sistema e lá vocês podem navegar de acordo com o interesse. Bom, partindo para a questão de para que serve os sistemas, vamos lá. Bom, eu não falei que o principal aqui é gerar informações para produzir conhecimento e tomar decisão? Pois bem, essas informações podem ser obtidas no sistema através de uma combinação interminável de campos para nos trazer o resultado de alguma consulta. Por exemplo, de forma exemplificativa, se eu tiver interesse em verificar algum edital específico, eu posso, ou então eu posso selecionar um grupo de editais, por exemplo, por região, por município, por tipo de órgão, ou por um determinado exercício do meu interesse, por um número específico, por valor, por palavras do objeto, esse ponto aí eu vou dar um exemplo agorinha, por tipo de processo, modalidade, por BDI, por origem de recurso, ou por tipo de meio público e tantos outros. E ainda, além dos editais, nós podemos pesquisar também os contratos que foram efetivados, tá? Através dessas licitações. E, além de todos esses filtros que eu já disse para editais, ainda podemos acrescentar aí, no caso dos contratos, a situação da execução do objeto, o credor, por número do CNPJ ou por parte do nome, e por percentual de aditivos. Muito bem, eu falei que eu ia dar um exemplo aí. Se a gente, na aba de relatórios, entrar lá no ícone de editais e pesquisar lá, vamos dizer que a gente está querendo fazer uma contratação de uma operação tapa-buraco, que parece ser simples, mas não é. Daqui a pouco eu explico por quê. Então, para que vocês possam lançar um edital assim, existem duas maneiras, né? O famoso Ctrl-C, Ctrl-V, vocês irão pesquisar na última contratação, porque essa é uma contratação que se repete praticamente todos os anos, né? Não é verdade? A operação tapa-buraco, e repetir uma contratação para o ano seguinte. Acontece que como é que a gente teria certeza se o que a gente está fazendo está correto, é a melhor prática, está bem fundamentado, se a especificação técnica está boa? Então, o sistema permite, por exemplo, que vocês consultem ou na sua região, ou naquelas prefeituras que vocês entendam que tem uma boa área técnica, que podem produzir uma boa documentação, vocês podem achar processos similares e se valer desse conhecimento para solicitar a área técnica de vocês que façam algo comparativo e produzam o melhor trabalho possível na hora de especificar as cláusulas do edital, do contrato e produzir a documentação técnica razoável. Veja bem aí, esse exemplo, eu delimitei 2020 e 2021, a palavra foi buraco, e o sistema me retornou, quando eu criei esse slide aí, que 45 jurisdicionados tinham feito licitações com esse objeto parecido com o que eu pretendo. Está vendo aí? Esse é um dos resultados, está vendo? Execução de tapa-buraco, tá? E isso vai permitir, então, que a gente tome as nossas decisões na hora de elaborar os nossos editais também. Bom, sobre benefícios reais e potenciais, eu poderia dizer, eu destaquei seis, tá? Que seria a aplicação de malhas e trilhas, tá? Para controlar, aliás, para selecionar editais, para análise prévia ou para lançamento de um próximo edital, que eu acabei de falar. A criação de um banco de preços médios de referência para a contratação pública. Gente, talvez essa aí seja a cereja do bolo que a gente pretende oferecer com o SISOP. Observe, em conversa recente com técnicos, colegas lá da Caixa Federal, que é uma parceira aqui do tribunal também, a Caixa é detentora de um grande sistema de custo de serviços e insumos para obras civis de engenharia. No entanto, pelo menos eu não conheço, e os colegas da Caixa também não têm notícia disso, que não existe nenhum sistema de banco de preço. Existe uma diferença básica aí, tá, gente? O custo
Em cima dele é calculado um percentual para se chegar no preço final de venda, que é o preço que a administração paga. Então, em breve, o tribunal poderá disponibilizar para vocês o preço de contratação de cada item de serviço que compõe uma planilha orçamentária que dá valor ao empreendimento que a gente pretende contratar. Tá? Isso vai ser uma ferramenta muito interessante para vocês apresentarem preços com mais confiança, com mais segurança de que não estão incorrendo em nenhum erro. Tá? Isso permite também, obviamente, quase que de maneira instantânea, a gente observar contratações com potencial sobrepreço. Uma outra medida interessante é perceber descompasso entre medições e pagamentos, lembrando aqui que a gente pode ter mais medição que pagamento e nunca mais pagamento que medição, né? O serviço tem que ser medido, executado, medido para depois ser pago. Pagamentos que superem valores contratados é um outro ponto de alerta interessante e contratos sem responsáveis técnicos. Lembrando aqui, gente, que esse é um ponto de muito interesse do CREA, né? Verificar se à frente da execução do serviço de obra civil de engenharia existe um responsável habilitado para cuidar daquela execução e entregar um produto da maneira que o cidadão merece, né? Muito bem. Já foi falado aqui, inclusive eu anotei aqui, Felipe, o cuidado que a gente precisa ter, né, com os dados, já que eles são disponibilizados da forma como a gente recebe. E nós, da equipe lá da Coordenadoria de Desenvolvimento do SISOP, já identificamos alguns pontos sensíveis. Como exemplo, esses cinco aí. As planilhas são informadas em item único, ou seja, em vez de colocar item a item, todos aqueles serviços que vão formar a obra, ele informa no lugar o objeto do contrato. Isso inviabiliza, por exemplo, a disponibilização do nosso esperado banco de preços, tá? Um outro ponto de atenção são lançamentos de valores. É muito comum que isso aconteça, às vezes zeros a mais, ou inversão de números. Isso é muito comum, isso é natural, né, do lançamento de entrada de dados. Outro cuidado importante é a informação correta dos aditivos. Outro ponto, a indicação das coordenadas, porque o sistema permite, através de um clique nas coordenadas indicadas, ter acesso ao Google Maps exatamente no local onde aquela obra será ou está sendo executada. E, por último, eu destaquei aqui para essa apresentação a anexação das fotos. Vamos seguir nos exemplos aqui, então. Sobre a palavra dados estruturados, né, que estava grifada lá no início da definição do sistema, vocês estão vendo aí, isso é um documento planilha, conforme anexado no processo licitatório aí, na prefeitura de vocês, tá? Tá vendo? Tem um íconezinho pequenininho grifado, daqui a pouco precisa ficar aflito, não, eu vou dar um zoom aqui, tá? E aqui já é uma planilha que está dentro do portal SISOP, com as mesmas informações, idênticas. Essa é a maneira correta de se trabalhar, tá, gente? Então, vamos lá. Vocês podem acreditar que aqui é um zoom desses dois slides, né? Olha que são classificações da tabela SINAP da Caixa Federal, a qual eu me referi, e os dados são exatamente os mesmos. Essa informação, gente, está perfeita. É essa aí que vai permitir entregar para vocês uma segurança maior na hora de determinar o preço que vocês pretendem pagar por cada item de serviço do contrato. Ok? Então, como se diz hoje aí, né? Um like, tá? Joinha, essa informação está correta, é assim que deve ser feita. De outro lado, a informação em item único que eu falei é essa. A pessoa, em vez de colocar os itens todos do contrato, ela colocou um item único, falando que o item é a contratação da empresa. Ora, isso é o objeto do contrato, né? E não trata de itens da planilha. Essa informação não está adequada, não é da forma que deve ser. Esse é um outro ponto em relação aos valores. Sabidamente, ao observar esse contrato aí, gente, que é para recuperação de estradas vicinais, salta aos olhos o valor, né? 954 milhões. Quando o valor correto já está de maneira. Ele foi informado corretamente no módulo edital, mas houve um erro na hora de informar no contrato. Então, o valor correto seria 950 mil e não 954 milhões. Precisamos ter muita atenção na hora de entrar com esses valores. Por isso que é bom, de vez em quando, entrar no portal e fazer uma conferência. Vamos lá, seguindo. Eu falei do aditivo, né?
Esse caso aí, nós temos um contrato de 173 mil e o valor de TAT superou em 6 vezes, né? Acresceu 6 vezes o valor do contrato. Obviamente que é um erro, né? Então, vamos lá. O que aconteceu aí que já foi identificado? Ele fez 7 aditivos. Do 1 ao 6º, plus aditivos de alteração de prazo e vigência e de outros objetos, ele repetiu exatamente o valor do contrato, quando, na verdade, a informação deveria ser zero. Mas nada está tão perdido assim, né? Na 7ª informação, o jurisdicionado já fez da maneira correta. Tá ok? Informou zero lá. É assim que... Esse que deveria ser a forma... O valor deveria ser zero para todos esses aditivos, tá? Então, é uma informação que também precisa ser aperfeiçoada. E, por último, as coordenadas. Vejam que nós temos aí um balãozinho vermelho e esse telhado novinho aqui, ó, é a obra que já está sendo executada. Essa imagem do Google foi tirada já durante a execução do contrato, tá ok? Obviamente, tem um desvio? Tem, mas isso permite, de maneira muito simples, observar onde é o local exato do objeto contratado. O que não seria razoável? Essa maneira está correta. É isso aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir diferenciar. Essa parte do mapa que está mais escura aqui é a costa, é a parte leste do estado de Minas Gerais. Tá? E se vocês repararem, existem alguns pontos aí que estão fora do estado. Desejo, né, de todo mineiro que a gente tivesse mesmo um pontinho lá no mar, né? Mas por enquanto não. Então são informações que estão erradas. Obviamente nós já promovemos algumas ações internas aqui para evitar que casos como esse continuem acontecendo. Isso aí também está errado. E por fim, a questão das fotografias. A gente pede fotografias em 2 momentos, tá? O primeiro momento é no módulo edital, quando a gente pede que seja encaminhada uma foto com o local do bem público que receberá, né, os benefícios da futura contratação, nesse caso aí uma foto simples de uma escola que necessita de reforma. Um outro exemplo, caso seja uma obra nova, uma foto do lote, do terreno, onde a edificação será construída, tá certo? E aí me sai uma pergunta. No caso das operações tapa-buraco, Sandro, como é que eu faria isso? Posto que essas contratações são feitas com antecedência, normalmente a gente faz no final do ano para que ela seja executada no próximo, ou no começo do ano para ser executada ao longo do exercício. Nesse caso, gente, é lógico, não tem como vocês mandarem fotos. Como as fotos vêm no arquivo em formato PDF, qual que é a maneira correta de se trazer essa informação para dentro do sistema para que o usuário tenha um esclarecimento sobre a ausência efetiva da foto? Um arquivo desse tipo aí, com esse tipo de informação, tá? Dizendo que, tendo em vista a impossibilidade de identificação prévia dos futuros locais de aplicação, que serão aí sim oportunamente definidos durante a sua execução, não temos esse registro fotográfico. Pronto, está resolvida a questão. Tá? Isso foi um ponto de muita indagação e a gente construiu essa explicação aí para deixar a vida de quem informa mais facilitada. Bom, aqui um exemplo de relatório fotográfico que é feito durante a execução. Veja que no slide anterior aqui, ó, optou em colocar 2 fotos no mesmo documento. Não tem problema, isso aí fica a critério de vocês. O importante é vocês perceberem o nível de informação que precisa ter para ilustrar a fotografia que vocês estão anexando. Tá? Nesse caso aí, eu estou trazendo aqui um bom exemplo lá da Prefeitura de Formiga, tá? Onde ela fala, essa foto é da medição número 3, o objeto do contrato é uma reforma de calçadas, essa foto foi tirada durante a realização da obra, tá ok? E a informação do endereço preciso, de onde essa foto foi tirada. Esse é um exemplo muito bacana e está à disposição de vocês para que, se for o caso, vocês possam adotar por aí, tá bom? Lembra que eu falei aqui que nós somos coletores de bons exemplos? Isso tudo, gente, não somos nós do tribunal, da engenharia do tribunal que produzimos, não. São exemplos que a gente captura no contato que a gente tem com vocês, que realmente são os verdadeiros conhecedores aí do assunto. Tá? Bom, e para finalizar, gente,
nós temos aí alguns números alcançados. Vejam bem, tudo isso que eu falei por aqui, hoje estão consumados em mais de 30 mil contratos, veja bem, 30 mil contratos de 2014 até 2019. Essa separação foi feita assim, gente, porque as informações completas sobre obras no SISOP, elas estão a partir de 2020. Então, 2020 e 2021, além de tudo aquilo que vocês já informavam no SICOM, foram agregados dois layouts, no módulo edital do módulo obra, aquelas informações do SICOM. E nessa modalidade, nós já temos, em 2020 e 2021, quase 10 mil contratos e editais que estão disponíveis para consulta nossa, de vocês e principalmente do cidadão, né? Que é o principal tomador das nossas atividades, do nosso serviço. Tá bom? Foi meio corrido mesmo a apresentação, mas o mais importante, nós vamos estar disponíveis aí ao final da próxima apresentação para atender as dúvidas que, porventura, vocês colocarem aí no chat, tá bom? Então, por enquanto, eu agradeço a presença de todos vocês e voltaremos aí no final do evento. Um forte abraço, obrigado. Ok, Sandro, nós que agradecemos aí a sua participação e essa profícua explanação aí em relação a aspectos práticos, né, do SISOP, que é um sistema que foi concebido lá na primeira gestão do presidente Mauri Torres, né, em 2019, efetivamente finalizado em 2020, e da importância de que se tenha essa continuidade. Então, dando sequência ao nosso evento, nós vamos passar a palavra agora para o Fabiano, que é o discorrer sobre o outro sistema nosso, por acaso, o KPMG. Qual a palavra, Fabiano? Obrigado, Marconi. Bom dia, Marconi. Bom dia, pessoal. Bom dia, Sandro. Bom dia, Felipe. Bom dia para você aí que me assiste do outro lado da tela aí. É um prazer imenso estar aqui hoje. É com muita alegria que eu recebi o convite da Escola de Contas para vir falar hoje sobre o KPMG, para levar um pouquinho desse nosso sistema aí para mais próximo de vocês. Gostaria de compartilhar minha apresentação. Acho que já está aí. Então, beleza. Meu nome é Fabiano, atualmente eu estou à frente da Coordenadoria de Auditoria de Atos de Pessoal, que é uma coordenadoria ligada à diretoria que fiscaliza os atos de pessoal. E hoje vou falar para vocês sobre o KPMG. O KPMG é uma sigla, né, que pega as iniciais das seguintes palavras: Cadastro de Agentes Públicos do Estado de Minas Gerais. Então, basicamente, o KPMG é uma ferramenta de controle para os gestores na área de pessoal, né, cujo objetivo é, sim, informar os vínculos existentes na administração pública e também os dados relativos aos pagamentos da folha de pagamento. Antes, porém, de iniciar a minha apresentação sobre sistemas, eu gostaria de começar com o seguinte questionamento. Qual que é a importância do desenvolvimento de sistemas eletrônicos como ferramenta de auxílio ao controle externo? E aqui eu ligo a todos os sistemas da casa, não só o KPMG. Bom, se a gente for parar para pensar no início, se nós formos comparar a sociedade de antes com a sociedade de hoje, é possível perceber que a sociedade de antes não tinha acesso às informações que hoje todos têm, que está de fácil acesso para todos, né? Isso muito ligado à globalização, muito ligado aí ao uso da internet, né? Então, a sociedade de hoje, ela evoluiu muito em detrimento da sociedade de antes, ela aumentou seus conhecimentos, né? Ela ficou mais exigente e ela percebe que ela precisa participar do processo democrático de gestão da coisa pública. Então, a partir disso, nós temos vários cidadãos que gostam de se imiscuir, que gostam de interferir, que gostam de participar na gestão da coisa pública. E, de outro lado, nós temos os tribunais de contas, que precisam dar uma resposta a essa sociedade. E essas respostas, né, oferecidas pelos tribunais de contas,
elas têm que ser respostas cada vez mais rápidas, úteis, seguras e confiáveis. E o Tribunal de Contas de Minas, é claro, não podia ficar de fora disso, vem desenvolvendo aí, vem se rendendo às ferramentas da tecnologia da informação para auxiliar no controle externo. E o Tribunal de Contas, então, teve que repensar conceitos, mudar atitudes, isso aqui internamente, né? Quebrar paradigmas, criar novas formas de trabalho, procedimentos, técnicas. E, então, implanta-se na casa a mentalidade, né? De se trabalhar o controle externo juntamente com ferramentas da tecnologia da informação. Bom, e aí, voltando agora um pouquinho mais para a área de atos de pessoal, o sistema que nós utilizamos é o KPMG. Mas, então, o que, que seria atos de pessoal? Eu não consegui um conceito muito, muito bacana, não. Então, resolvi colocar quatro imagens do que representa para mim a área de atos de pessoal. Então, aqui no Tribunal de Contas de Minas Gerais, nós começamos com a fiscalização desde atos anteriores ao exercício, ao ingresso do servidor no serviço público, que seria o edital de concurso público. Então, há uma série de fiscalizações sobre os editais de concurso público. Posteriormente, os atos de pessoal, eles se iniciariam efetivamente com a nomeação do candidato aí, posse, entrada em exercício. E fazendo um parêntese aqui, atos de pessoal não se resume a cargos efetivos, né, também cargos comissionados, os contratos temporários, os agentes políticos, né, todos esses atos praticados por pessoas envolvem atos de pessoal. A terceira imagem seria a vida funcional desse servidor durante todo o período que ele está trabalhando. E aí representando a folha de pagamento, né? O KPMG hoje tem informações muito relevantes a respeito da folha de pagamento dos municípios. E por fim, coloquei uma imagem, né, que retrata o final da atividade da carreira do servidor, que também é fiscalizada pelo TCE, que trata-se da aposentadoria e pensão dos servidores públicos. Pois bem, mas vou fazer mais um questionamento. Será que realmente é importante a gente fiscalizar atos de pessoal? Será que vale a pena o tribunal ter uma equipe especializada, designar servidores para fiscalizar atos de pessoal? Será que esses gastos são gastos relevantes? Pois bem, eu criei alguns slides aí para a gente tentar identificar isso. Trouxe aí alguns municípios aleatórios. Então, eu fiz algumas comparações, peguei a receita corrente líquida e comparei com a despesa de pessoal. Então, vamos pensar da seguinte maneira, tudo que o município arrecadou em determinado período e o que ele gastou, né, com a despesa de pessoal. E aí, nós temos, do lado do canto esquerdo, nós temos dois quadrantes, um que se refere ao ano de 2020, o outro que se refere ao ano de 2021. E no ano de 2020, por exemplo, para o município de Ibiracatu, que tem uma população aí de cerca de 5.400 habitantes, de tudo que ele arrecadou, ele gastou 57,38%, né? Foi com gasto de pessoal. No ano de 2021, o gasto está girando, né? Não fechamos o ano ainda de 2021, mas está em cerca de 56,87% de tudo que ele arrecadou. Corinto, o município já é um pouco maior, e 4 a 5 vezes maior que o município retromencionado. Corinto gastou praticamente 55% no ano de 2020 com despesa de pessoal, e esse ano está na casa de 51,5% aí. Já Timóteo, um município maior, com quase 100 mil habitantes, né? Com mais de 90 mil habitantes, gastou aí no ano de 2020 57,8% com pessoal e 50,77% nesse ano de 2021. Lembro que essas informações foram extraídas do SICOM, elas estão abertas, qualquer um, né? Estão nos dados abertos. E no estado de Minas Gerais? Será que o estado de Minas Gerais gasta muito dinheiro com atos de pessoal? Bom, então peguei os dados do ano de 2021, a nossa população gira em torno aí de 21,4 milhões de habitantes, e se nós formos pensar de tudo que o estado arrecadou, quase 60% é gasto com pessoal. Então, para mim, eu estou bem convicto de que é necessário o tribunal, sim, investir na fiscalização de pessoal, uma vez que é uma das despesas mais relevantes aí, em que é um alto valor que é empregado na despesa com pessoal.
novamente eu faço mais um questionamento. E aí, como realizar essa fiscalização dos atos de pessoal de maneira eficiente e eficaz? Né? Uma vez que nós sabemos que são muitos os vínculos dos servidores, são muitas as rubricas a serem pagas. E aí, como que a gente faz, então? Bom, para isso, a medida que o Tribunal de Contas de Minas encontrou foi a criação de um sistema, que é o nosso KPMG. E agora eu passo a falar bem especificamente do KPMG. O KPMG, gente, é uma ferramenta, né, de fiscalização que pode ser utilizada no acompanhamento de dados em tempo real. Né? Ele pode auxiliar na auditoria de dados funcionais e da folha de pagamento. Então, lá nós vamos ter informações relativas aos vínculos, aos pagamentos que são realizados, se ele tem mais de um vínculo ou não, a carga horária desse servidor, dentre uma série de outras informações que eu vou mostrar para vocês. Outra funcionalidade do KPMG é que ele pode auxiliar como um controle prévio. Mas como um controle prévio? Então, é possível, né? Vamos supor que eu estou aqui no município, vou contratar um servidor e gostaria de saber se ele já tem algum outro vínculo com a administração pública, seja ativo ou inativo. Então, eu consigo fazer essa análise prévia, consigo verificar se ele já tem algum vínculo ou não com algum outro órgão público antes de eu contratar, né? Porque muitas vezes a gente sabe que as hipóteses de acumulação não são permitidas. Ele promove a transparência social, então é uma ferramenta hoje que qualquer um, basta ter o uso da internet para conseguir ter acesso. E ele é uma ferramenta muito importante de controle social, por meio da qual o tribunal pode receber denúncias de irregularidades. O Tribunal de Minas tem recebido muitas irregularidades. Vou citar como exemplo, recentemente, um município do interior, ele verificou que o contador da câmara dele também era contador de outra câmara, ou seja, ele estava ocupando dois cargos de contador em municípios diferentes. Né? E aí, os dois cargos de contador, pela Constituição, não são acumuláveis. Então, denunciou esse fato para o tribunal e nós estamos apurando o que aconteceu. Então, hoje, é muito importante, uma vez que, como eu disse logo no início da apresentação, a sociedade quer participar da gestão pública, né? Então, a gente oferecer ferramentas também para a sociedade, né? Nós devemos prestar contas para ela, é muito importante. Mas de onde vêm essas informações que nós visualizamos no KPMG? Como já muito bem salientado pelo Felipe, né? O TCMG, ele disponibiliza um layout lá no portal do SICOM. Então, layout são vários campos nos quais são informados, são exigidas informações. Os responsáveis, os jurisdicionados responsáveis pelo envio da folha de pagamento têm que preencher esses campos e enviar via o módulo SICOM, folha de pagamento. Fazendo esse envio, esse dado ele fica armazenado no SICOM e o KPMG, que é uma ferramenta, é uma interface, ele vai lá, busca a informação no SICOM e te apresenta essa informação de forma estruturada, de forma a facilitar a sua visualização. Então, as informações ficam no SICOM, porém, a visualização está no KPMG. Algumas curiosidades sobre esse sistema. Atualmente, nós recebemos cerca de mais de 1.300.000 CPFs informados mensalmente, com mais de 1.400 vínculos, né? Porque cada CPF pode ter mais de um vínculo, quando os cargos são acumuláveis. O KPMG, vou mostrar para vocês, ele tem várias opções de filtro e esses dados, eles podem ser exportados para Excel, para análises, para diagnósticos. E hoje nós temos mais de 2.300 jurisdicionados que mandam mensalmente informação para o tribunal. Poxa, imagina se o tribunal não tivesse um sistema que conseguisse consolidar todas essas informações. Então, hoje, aqui no TCMG, né, nosso Tribunal de Contas, ele é centralizado em Belo Horizonte, seria muito difícil, seria muito oneroso para o tribunal ter que se deslocar, às vezes, a um município, né, distante da capital para verificar informações. Então, hoje, daqui de Belo Horizonte, da nossa central aqui, a gente consegue verificar indícios e, com isso, direcionar nossas ações de controle externo. Trouxe aí também alguns gráficos, algumas extrações. O nosso KPMG, é possível, a partir das informações que são prestadas lá no SICOM, é possível realizar diagnósticos. É possível que eu obtenha dados e informações relevantes para direcionar minha ação de controle, como eu acabei de dizer. Então, aqui eu peguei só como exemplo. A ideia não é ficar analisando o gráfico, mas, por exemplo,
Hoje, no estado de Minas Gerais, nós temos cerca de 390 mil servidores ativos e quase 230 mil inativos. Então, essas informações são úteis para que o tribunal possa, sim, direcionar o olhar, verificar onde tem mais indícios e, com base nos critérios de materialidade, risco, relevância e oportunidade, promover as devidas investigações. Aí eu coloquei um slide quanto à inadimplência no envio das informações. No início do ano, a gente não estava muito inadimplente, eu creio que seja muito devido à troca da gestão, que é natural, mas agora nós estamos com um percentual bem bacana de adimplência. O último gráfico, aí, a última barra, outubro, né, ele está com um percentual maior, mas é porque o prazo para envio ainda não se encerrou. Ela se encerra dia 30 de novembro, então, por isso que está um pouquinho maior, mas está bem bacana o percentual de adimplência. Trouxe também a informação de que eventuais dúvidas no preenchimento das informações para envio do módulo SICOM, de folha de pagamento, estão disponíveis no portal do Tribunal de Contas, no link Publicações, Manuais, Cartilhas e Apresentações. Então, lá nesse portal do Tribunal, nós temos a cartilha SICOM, que vai orientar vocês a algumas dúvidas, alguns erros mais recorrentes. Então, estou na dúvida de cadastrar. Ah, isso aqui é servidor temporário, isso aqui é cargo de comissionamento restrito, enfim, lá tem algumas dicas que vão ajudar vocês na hora de preencher as informações do layout do módulo SICOM Folha de Pagamento. E tá aí a cartilha. Bom, mas como que eu acesso o KPMG? Então, na barrinha, no retângulo aí de vermelho, eu coloquei o link direto, que é o kpmg.tce.mg.gov.br, mas se você achar mais prático, mais fácil, né, às vezes acho difícil decorar o link, é possível verificar ele na página do tribunal, que é www.tce.mg.gov.br, né, e aí de azul ali no cantinho, escolha o serviço, você vai clicar nessa opção escolha o serviço e vai selecionar a opção KPMG, pode começar a digitar ou tem a barra de rolagem, as duas opções são possíveis. Ressalto ainda, não trouxe na visualização, mas é possível também o link de acesso ao KPMG pelo portal da transparência, que está no site do tribunal também. Bom, clicando lá no link KPMG, vai aparecer a tela inicial. O KPMG, ele é regulamentado pelas instruções número 4 de 2015, número 3 de 2016, número 1 de 2017. Essas informações, elas estão disponíveis aí na cor laranja, no canto esquerdo inferior aí. Aí tem o link de acesso, basta clicar para ter acesso à resolução. Como vocês podem ver também, no KPMG nós temos dois perfis de acesso. Nós temos o perfil jurisdicionado e nós temos o perfil cidadão. O perfil jurisdicionado é o que a gente aconselha você aí, gestor do município, a entrar. Porque ele vai ter várias as informações que você lança, além do qual nós vamos ver aqui que é o ambiente onde o tribunal disponibiliza o resultado das malhas eletrônicas de fiscalização. Então, para ter acesso ao perfil cidadão, por exemplo, não precisa de nada, basta clicar, você vai ter acesso ao KPMG. Na opção jurisdicionado, você vai precisar de três informações. Ficou um pouco pequeno aí, mas acho que ainda dá para ver. Você precisa informar o CPF, a senha de acesso e selecionar o órgão para o qual você tem a permissão de acesso. Fabiano, como que eu tenho acesso ao sistema KPMG? Bom, é necessário realizar um cadastro ou alterar esse cadastro, caso já existente, né? E a troca de usuários seja outro usuário. Ela é realizada no SGI pelo administrador do órgão ou da entidade. Lembro que pode ter mais de um cadastrado para o mesmo usuário, ou seja, mais de uma pessoa consegue ter acesso no perfil jurisdicionado do KPMG. Lá no SGI, você deve selecionar a opção o sistema KPMG, perfil jurisdicionado, e aí vai fazer os cadastros. Eventuais dúvidas na hora de fazer o cadastro ou com relação ao sistema, pode mandar para a gente na página do TCE, na opção Fale com o TCE. Nós temos uma equipe disponível que responde eventuais dúvidas e questionamentos. Bom, e aí então, após logar na tela de sistema, nós vamos ter essa tela inicial do KPMG, e aí eu coloquei bem colorido para vocês poderem visualizar.
Como eu disse anteriormente, nós temos várias opções de filtro, né? Os filtros, eles estão no canto rosa, no canto vermelho superior esquerdo aí. E aí você pode filtrar o exercício, o mês, a unidade, só do município, do estado. Você pode filtrar por nome, por CPF. Enfim, você pode fazer uma série de buscas. E no quadrado aí azul, no retângulo azul aí, tem a opção de você exportar esse dado que você filtrou para Excel, né? E trabalhar esse dado, querer fazer visualizações, né? Fazer testes, fazer verificações. Enfim, nós ainda temos três opções nesse menu inicial aí, que é a remuneração detalhada, outras informações e outros vínculos do servidor. E nessas três cores abaixo aí, desse azul aí, na cor verde, roxa e laranja. Então, agora eu vou abrir cada um dessas três páginas. Os próximos slides é cada um dessas três páginas. Bom, na remuneração detalhada vai ficar a unidade federativa, o nome do servidor, o exercício que se refere, o mês, nome do cargo e o status, ativo ou inativo. Logo em seguida, eu vou ter informações do pagamento desse servidor, pelos valores brutos, né? Então, rendimento total, os descontos, quanto que ele ganhou de rendimentos líquidos e o teto remuneratório daquele ente. No perfil jurisdicionado, é possível você ter acesso ao detalhamento desses rendimentos. No ambiente cidadão, isso não é possível, né? Tendo em vista a Lei Geral de Proteção de Dados. Na segunda lupinha lá da tela inicial, se você clicar em outras informações, você vai ter informações mais ligadas ao vínculo, né? Se o servidor está ativo, a data de ingresso, se é cargo efetivo ou comissionado, por exemplo, o nome do cargo, se é emprego, a carga horária semanal, se ele está cedido para um outro órgão ou não. Então, são outras informações ligadas ao vínculo. Na terceira lupa, que é outros vínculos do servidor, é possível fazer uma comparação entre eventuais vínculos desse servidor. Ou seja, a terceira lupa só fica disponível caso o servidor tenha mais de um vínculo. Se ele tiver apenas um vínculo, né, não tem como eu comparar. Mas, havendo mais de um vínculo, eu vou poder comparar os cargos nos órgãos no qual ele tem ligação. Bom, trouxe aqui agora duas coisas que eu acho que vocês já devem ter ouvido falar, que é o cruzamento de dados e malhas eletrônicas de fiscalização. Então, como realizar agora um controle externo rápido com essa quantidade enorme, né? Com esse leque imenso de informações sobre a folha de pagamento? Bom, a minha ideia aqui não é ser técnico, e eu gostaria de mais ou menos explicar o que seria um cruzamento de dados e o que seriam malhas eletrônicas de fiscalização. Eu vou dar um exemplo, porque eu acho que fica mais fácil da gente entender o que seria isso. O que é o cruzamento de dados, né? Cruzamento de dados, lembra lá do auxílio emergencial, que foi pago pelo governo federal na época da pandemia? Então, basicamente, é o seguinte, o que é o cruzamento de dados? O governo federal, ele sabe os CPFs para o qual ele pagou o benefício. Então, ele sabe o benefício, o CPF do fulano, do cicrano, do beltrano, de um por um. E o Tribunal de Contas, por outro lado, sabe os CPFs dos servidores dos agentes públicos, que são servidores que estão ligados à administração. Porque um dos critérios da malha era não ter vínculo com a administração. Então, eu cruzo essas informações. Então, uma vez que eu cruzo essas informações, quando eu verifico que o CPF no qual foi pago o auxílio emergencial também está na base de dados do TCEMG, esse resultado ele me gera um achado, né? E a malha eletrônica é o resultado disso. Então, basicamente, cruzamento de dados seria essa troca de informação, essa troca de dados entre bases diferentes, e as malhas eletrônicas é o resultado disso. Então, o resultado são as malhas eletrônicas. O TCE, na área de atos de pessoal, coloquei como exemplo, já executou algumas malhas, que foi a malha de acumulação ilícita de proventos com remuneração, a malha do auxílio emergencial, que eu acabei de tratar, a malha de inadimplência do FISCAP e a malha do SISOB. Hoje, em especial, só para ilustrar, trouxe a malha do SISOB, vou falar bem brevemente sobre ela. O resultado dela está aí na tela para vocês. Ela verificou identificar pagamentos na remuneração, no subsídio ou no proventos de aposentadoria ou pensão para servidores
ou aposentados e pensionistas que faleceram com mais de 3 meses da data do óbito, né? E aí não tem para quem esse pagamento ir. Foram verificados 149 indícios e o total de volume fiscalizados aí, que foram pagos depois que a pessoa faleceu, quase 5 milhões de reais. Então, por aí você vê a importância na realização de malhas eletrônicas. Bom, para onde que vai esse resultado dessa malha que eu acabei de falar? Então, está aí grifado de vermelho. Ele vai para o módulo gerencial do acompanhamento de indícios de irregularidades. Mas aonde que eu acesso isso, Fabiano? Bom, lá no KPMG, no canto direito superior, vai ter a opção de menu. Basta clicar na opção menu, clicando na opção menu, vai aparecer os módulos, então vai aparecer o módulo gerencial de acompanhamento de indícios de irregularidade. Clicando em cima desse módulo, ele vai aparecer essa nova aba e vai te pedir para que você selecione a malha eletrônica desejada. Clicando nessa opção selecione, vão aparecer as malhas disponíveis para você. Ah, Fabiano, não apareceu todas essas malhas, não. Bom, é porque o seu município não tem todas essas malhas, né? Só vão ficar aí os indícios dos quais caíram. Então, vamos, por exemplo, clicar na malha CISOB, março de 2021. Bom, o que eu tenho que fazer, Fabiano? Meu município foi verificado que houve pagamentos após o óbito de 3 meses. E aí, o que eu tenho que fazer? Bom, então, clicado lá na malha CISOB, vai aparecer um questionário para você responder lá, com as medidas. Então, aqui no canto direito, né, coloquei lá, medidas, abrir questionário. Clicando na lupa, né, que a setinha está indicando de vermelho aí, vai aparecer para vocês um questionamento. Quanto a pagamentos indevidos a servidores e titulares de benefícios previdenciários já falecidos? Você tem que clicar em cima dessa questão. Clicando na questão, vai aparecer para vocês a opção de respostas. Então, nesse caso aí, nós parametrizamos em 6 opções de respostas. Então, circulei de vermelho aí, ó, responda as questões. Você, né, vai ler a opção, vai dar o tratamento de acordo com o caso do seu município, a irregularidade não procede. Ou então, eu selecionei, por exemplo, aqui, ó, o pagamento foi considerado indevido e suspenso. Os valores pagos indevidamente foram ressarcidos. Então, se a sua opção for essa, basta clicar. Tem o campo para opção justificativas e explicações. Ah, quero explicar o que aconteceu. Né, comecei apenas, adotei algum procedimento aqui, ainda não consegui concluir. Então, esse módulo, pessoal, hoje é o módulo, é a ferramenta de comunicação do tribunal com o jurisdicionado aí na área de atos de pessoal, a respeito do resultado das malhas eletrônicas. Mais embaixo, nós temos também a opção de anexar documentos. Ah, então ressarcir, o dinheiro caiu na conta, quero juntar o comprovante, tem a opção de selecionar o documento. Logo depois, basta clicar na opção enviar. Isso enviando aqui, nós temos uma coordenadoria, né, na qual eu estou como coordenador, responsável por verificar e analisar a sua resposta. Bom, e já encerrando aqui já o último tópico da minha apresentação, eu destaquei 4 pontos de atenção para os jurisdicionados aí para vocês, para auxiliar vocês. O primeiro deles é ficar atento ao período e aos envios mensais que devem ocorrer para a remessa da folha do SICOM, módulo folha de pagamento, né, do SICOM, que ele deve ocorrer todos os meses. A exigência, né, a regulamentação está prevista no artigo 2º da Instrução Normativa 4 de 2015. A comunicação aos jurisdicionados acerca das malhas eletrônicas de fiscalização é realizada pelo CRJ. Então, toda vez que o tribunal, essa é uma pergunta recorrente, sempre que eu vou nos encontros técnicos, o pessoal me pergunta, Fabiano, como que eu fico sabendo que eu tenho alguma medida a responder lá no módulo de acompanhamento do KPMG? Bom, o tribunal envia CRJs para os jurisdicionados, então é muito importante que o e-mail, né, que está cadastrado no SGI esteja correto, né, seja do órgão, para que vocês possam receber essas comunicações. Destaque ainda que inadimplência, quanto à apresentação das respostas, pode resultar na inclusão do município na programação de fiscalização do TCE e ensejar auditorias e inspeções. Então, se você não envia a folha de pagamento, né, você pode entrar no programa de fiscalização. Poxa, né, o tribunal exige que você faça remessa, mas não está enviando. E aí o tribunal pode querer verificar o motivo disso. O último fator que é importante que eu destaquei aqui,
seria a verificação nas informações da folha de pagamento. Como eu ressaltei logo no início da apresentação, todo o nosso trabalho ele se volta para a sociedade. E é muito importante que a nossa informação, né, as informações do KPMG são autodeclaradas, é muito importante que essas informações sejam fidedignas e retratem com a maior riqueza de fidedignidade, de verossimilhança, a situação dos municípios, inclusive para evitar falsos positivos. Porque uma vez que o dado é informado de forma equivocada, ao cruzar dados, pode ser que situações que realmente não são irregularidades, às vezes caem na malha. Então, é muito importante aí que as informações sejam as mais reais e próximas do município aí. Então, esse era hoje que eu queria apresentar para vocês. Muito obrigado mais uma vez. Agradeço à Escola de Contas pelo convite. Devolvo a palavra para você, Marconi. Muito obrigado, Fabiano, pela excelente palestra, destacando principalmente os resultados que o TCEMG retorna para a sociedade. Né? Nós somos um órgão público, a sociedade é que banca a nossa atuação e esses resultados são importantes aí, até mesmo para que a sociedade tenha conhecimento e exerça também o seu controle social. Pois bem, nós vamos passar agora para uma outra fase aqui dos debates e principalmente com algumas perguntas que foram aí recebidas no chat. Destaco que nesse momento estamos aí com a participação de mais de 100 municípios online e também, já entrando nessa fase, nós vamos primeiro fazer a pergunta direcionada na ordem que foram proferidas as palestras, primeiramente para o Felipe. Felipe, a Márcia Costa, ela manda a seguinte questão. Os dados enviados ao SICOM são analisados e, se houver alguma irregularidade, a mesma é informada ao jurisdicionado? E ela adianta aqui também, gera alguma sanção imediatamente? Com a palavra, Felipe. Sim, a quantidade de dados é muito grande, né? Cada vez mais o tribunal ele vem trabalhando no acompanhamento desses dados, fazendo essas malhas que o Fabiano explicou muito bem, e são identificadas às vezes algumas divergências, como por exemplo, posso citar o das emendas parlamentares. Então, se cruzaram-se os dados do SICOM com dados disponíveis pela União de Emendas Parlamentares e foram identificadas algumas divergências. E sim, aí o município ele é notificado e a gente solicita a alteração dos dados, a correção dos dados. Quanto à sanção, ela pode variar desde uma multa pelo não envio dos dados, né, até o parecer pela rejeição das contas do chefe do executivo ou de quem está prestando a conta. Ok, Felipe, obrigado. Uma questão aqui levantada para o Sandro. A Jaqueline, Sandro, ela faz a seguinte pergunta. Como acessar e atualizar o andamento das obras no SISOP? A palavra, Sandro. Ok, Jaqueline, obrigado pela contribuição. Jaqueline, a resposta à sua pergunta tem que ser de trás para frente, né? Primeiro, o dado tem que ser informado, né? Para depois ser acessado. Então, os dados são informados, atualizados para as obras mensalmente, seguindo aquele cronograma idêntico ao do módulo AM do SICOM. Então, mês a mês, sempre no mês subsequente, você informa tudo o que aconteceu nas suas obras no mês anterior. Bom, feito isso, essas informações estarão disponíveis no portal SISOP, né, se adequadamente informadas, e podem ser, por exemplo, acompanhadas através dos relatórios. Entrando no ambiente de relatórios, você terá acesso a uma aba que se chama Obra, e escolhida a obra, você vai ter lá todas as informações atualizadas daquele contrato, né, da execução contratual, que foram geradas mês a mês. Lembra da fotografia que eu exibi durante a apresentação? Aquela ali é uma fotografia retirada de dentro do sistema, lá da cidade do município de Formiga. Acessando o contrato de seu interesse, você vai ter todas as informações que foram prestadas. Ok? Pois bem. O Fabiano, a Márcia Costa, ela lança a seguinte questão. Ela pondera. Há o envio mensal
do módulo Folha de Pagamento. Aí pergunta, é necessário o envio do KPMG também? E acrescenta, em breve as prefeituras estarão aí também relacionando, preenchendo quesitos lá do E-Social. Aí ela pergunta, não seriam muitos envios? Ei, Márcia, bom dia. Tudo bem? Na verdade, não. O que acontece? O KPMG é uma interface. Então, ele basicamente, digamos assim, ele é um sistema que busca informações do SICOM. Então, a remessa é feita única e exclusivamente via SICOM. Você mandou o módulo folha de pagamento via SICOM, não tem que fazer mais nada. O KPMG é essa ferramenta, essa interface que busca a informação lá e disponibiliza para você. Então, portanto, não são muitos dados. É necessário uma vez só. Fiquei sem responder alguma coisa, Marconi? Acho que ela... É só isso, né? É social, viu? Perfeito. Márcia, hoje as rubricas que são necessárias informar no layout do SICOM módulo Folha de Pagamento são as rubricas do E-Social, são as mesmas. Então, por exemplo, se você for informar salário, soldo e vencimentos, a rubrica é a mesma do E-Social. Tá? O tribunal adotou para padronizar para todo o estado e para todos os municípios a tabela do E-Social. Ok, Fabiano, obrigado. Felipe, é uma segunda questão que é colocada aqui pela Prefeitura de Itaúna. Ela colocou aqui o módulo LCF, mas eu imagino que é o módulo LRF, né, que a gente já está acostumado com essa linguagem. O módulo LRF se dá dentro da aba leg.in052000, no site do TCEMG ou em outro local? Na verdade, eu acho que está tratando realmente do módulo LCF. É que, na verdade, o módulo LCF é como se fosse um submódulo do AM. Então, sempre que a gente está tratando do AM, indiretamente a gente está tratando do módulo LCF. O módulo LCF é onde é encaminhado, né, os arquivos em PDF dos decretos e leis. Isso aqui são informados, em regra, no AM, né? Por exemplo, o exemplo que eu citei que foi a abertura de crédito. Então, no AM vai ser informado uma abertura de crédito e vai ser informado um decreto que abriu esse crédito. E no LCF é encaminhado o arquivo em PDF desse decreto. Então, ele é tratado nas mesmas instruções normativas que tratam do módulo AM, né? A instrução normativa citada, que é a 5 de 2000, ela trata ainda do antigo CIAS, que foi um sistema que foi substituído pelo SICOM. Ok. No legislação. Legislação de caráter financeiro. Isso. Então, pois bem, seguindo aqui, o Sandro tem uma pergunta aqui do Cristiano Reis. Ele fala aqui que houve um comentário aí sobre as informações que já foram enviadas no SICOM e que poderiam não ser necessárias aí no SISOP, né? Para evitar o retrabalho. E aí ele pergunta, de fato é necessário o envio das informações nos dois sistemas? Seu microfone, Sandro. Sandro, microfone. Na verdade, a gente não exige o mínimo de informações que seriam duplicadas. Essas quais são? São aquelas que permitem a interligação, por exemplo, digital com a licitação e com o contrato e os respectivos pagamentos. Então, porque na verdade a base de entrada é uma só, são os layouts do SICOM. Por exemplo, aquela massa de informações que são recebidas no SICOM dentro do registro, dentro do arquivo de contratos, elas não são pedidas novamente no SISOP. Entendeu? Então, as informações que a gente pede, que inseriu através dos dois novos módulos, que são o módulo edital e o módulo obra, são informações complementares àquelas que já eram anteriormente pedidas nos módulos do SICOM, com destaque para o módulo AIM. Ok. Fabiano, uma última pergunta que chegou aqui também, no seguinte sentido: havendo acúmulo ilegal de cargos por causa da carga horária, aí põe um exemplo aqui: dois cargos com 40 horas. Quais as consequências para o servidor?
E outra pergunta, é possível a redução da carga horária para cumprir o limite legal? E ainda complementa, o TCE possui alguma atuação para combater a pejotização, que seria aquela questão das contratações de pessoa jurídica? Bom, Fábio, obrigado pela pergunta. Então, quanto à primeira questão, a acumulação. De início, o Supremo Tribunal Federal entendia que não podia haver acúmulo de carga horária acima de 60 horas. Mas depois essa jurisprudência foi sendo flexibilizada aos poucos e o entendimento atual é que se ele conseguir, de fato, cumprir a carga horária, é possível. Então, você colocou dois cargos de 40 horas, seria 80 horas, né? Dois de 40, 80. Seria possível, mas efetivamente o servidor tem que cumprir a carga horária e realmente prestar o serviço de qualidade. No caso, você fez outra pergunta, seria possível readequar essa carga horária para cumprir o limite legal? Bom, a carga horária ela é fixada por lei. Então, somente por lei essa carga horária do servidor poderia ser alterada. Então, a resposta seria não, se não for por lei. Por lei poderia sim. Essa questão da pejotização, Marconi, nós temos trabalhado aqui na diretoria de atos, ela ainda é uma mazela muito grande, né, porque é constituído um CNPJ, muitas vezes, em relação ao CPF, e a gente ainda está em estudos, ainda está em análises, para a gente conseguir maximizar uma ação voltada para essa pejotização, né, que é muitas vezes o servidor entra por contratação terceirizada, né, mascarando, quando na verdade seria uma prestação de serviço público que deveria ser feita por um servidor de carreira, né? A gente ainda está em estudos ainda para a gente conseguir fazer um trabalho mais efetivo e abranger mais regiões aí. Ok. Caminhando já para quase o final do nosso evento, eu gostaria de dar a palavra a cada um dos palestrantes a fim de que possam aí fazer as considerações finais e abordar algum detalhe mais relevante acerca de cada sistema. Vamos começar pela ordem lá dos trabalhos. Com você, Felipe, primeiro, por favor. Primeiro, eu agradecer a oportunidade de estar aqui representando a coordenadoria do SICOM. Falar que o SICOM é um sistema muito grande, que recebe muitos dados, que a gente viu aí muito no chat falar sobre duplicação de dados, né? Sempre que qualquer tipo de alteração no sistema, sempre também é pensado no lado do jurisdicionado, do reflexo que isso vai causar lá nos municípios. Dizer que a gente está aqui, né, sempre disponível para sugestões, dúvidas, e que essa parceria é importante do jurisdicionado, sempre encaminhando dúvidas, sugestões, sempre chegam muitas sugestões, e a gente vai melhorando o sistema a cada ano. Muito obrigado. Ok, Sandro, suas considerações finais, por favor. Olá, pessoal. Então, para terminar, eu gostaria de fazer um convite, de convidar todos vocês para se empenharem, se envolverem, oferecerem sugestões, apresentar suas críticas através dos canais disponíveis, né, que o tribunal oferece para vocês, para que a gente possa cada vez entregar produtos de melhor qualidade e que, de fato, atendam às necessidades de vocês e, de preferência, com o menor esforço possível. Eu posso falar da parte do SISOP, é um sistema novo que está em constante atualização, aperfeiçoamento, e que a gente só vai conseguir chegar a um bom resultado para entregar para a sociedade, para o cidadão, que é o verdadeiro e o principal tomador de nossas ações, se houver uma sinergia entre nós, do controle externo, vocês, do controle interno e agentes públicos, e, claro, com a participação da sociedade, que a gente vem sempre chamando a participar, a olhar e apresentar suas sugestões. De minha parte é só, e mais uma vez, eu agradeço imensamente a participação de todos. Ok, Sandro, nós que agradecemos. Fabiano, qual a palavra para suas considerações finais? Obrigado, Marconi. Mais uma vez, agradecer à Escola de Contas pelo convite. A diretoria de atos pessoal fica muito feliz todas as vezes que tem a oportunidade de participar e apresentar os projetos e ações de controle que vem desenvolvendo. Eu queria pedir para você, aí, jurisdicionado, que faça acesso constante ao KPMG,
eventuais dúvidas, nós temos uma equipe disponível para responder essas questões. Volto a falar, é muito importante que a informação encaminhada seja a mais fidedigna possível, né? O nosso papel aqui é mostrar para a sociedade como está sendo gerido os recursos públicos e ficar de olho também nas malhas que nós estamos executando e que são disponibilizadas no módulo, né? Então, de minha parte, também é isso, Marconi. Agradeço mais uma vez. Obrigado. Ok. Agradecemos, então, a participação dos nossos palestrantes nesse último encontro técnico. E, em nome do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, eu agradeço aí a todos pela participação neste sétimo e último módulo do encontro técnico Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais e os Municípios em 2021. Aproveito para convidá-los para, na próxima quinta-feira, dia 25, assistir à apresentação dos painéis de saneamento, quando serão apresentadas informações e indicadores detalhados que vão auxiliar os gestores que atuam nessa área de saneamento básico. E, nesse dia 25, às 15 horas, na parte da tarde. Mais uma vez, então, obrigado a todos que nos acompanham e tenham um bom dia. Até mais.